Vocês estavam me batendo no treino, né? Vocês têm deixado ganhar pra vir com confiança. Mas pense, mano, já deu um 4K. É, espero não ter gastado a cota. Good luck, have fun, ok, bro, thank you so much. Quadrigen número baixo. 3 gen number. High number. Opa, vi curva descendo aqui. O ult aqui acabou. O agressival que eu acho que é aquele gen ali, ó. Voltei. Eu vejo aqui, hein. É, será? É. Nice. Matoseira. Ah, Matoseira Nense, ok. Normalmente ele que é delivery, essas coisas. Aqui a gente não é BT. Não, deu, não tiraram 15 segundos? Acho que não. Não. Deu bem menos. Então será que it's for the people? É uma... Pode ser. Seu agressivo reset aqui. Não caindo aqui. É, double save não é ruim, mano, se tu for size. É. Vai ter só um carinjen lá pra deixar. E trigen zerado. Se ele realmente for delivery, não tem camaradagem, com certeza. É, tão vendo. É, a Kate salvar é melhor. É, acho que é BT. Ah, era a pallet aqui, velho. Eu ia chegar rebocando se eu soubesse disso. Eles não se curaram, tá? Tão comitando em dupla. Aham. Vem da main, meio. Tem um mano aqui. DH. Ah,
Tá, agora é fazer o, dar valor ao coiso, né? Onde será que a Meg pegou, mano? Biscrete pra lá. Dá o pop ali primeiro. Ah, tá. Vou dar o pop pra lá primeiro. Zerado. Provavelmente a Sherry tá na check lá, tá no gen lá. Dá um popage por ponto. Pode ser. Não, 100%. Acho que eles vão popar e resetar depois. Seria loucura tu ir lá que nem maluco? Dá uma última olhada no gen aqui. É, tão mais então aqui não. Voltar. Uhum. Deu pra escutar quanto que tá o gen da check? Não. Deve estar tá pra lá, velho. Vocês gostam? Melhor. DH de novo, cara. Foda-se. Ele é sprint. Velho. Não, fez barulho quando caiu a sprint. Ah, ok. Nice, caralho! Não lembro se o XT era... Ah, vão resetando. Ele já tinha se curado uma vez, acho que foi reset. Tunel foda. Aham. Uhum. Tá indo muito longe pro meu gosto. Não popa nem fudendo, né, velho? Não é possível. Tá, pegaram gente. O do 7? É. Do 7 não popa não, mano. A Meg, mano. Aqui. A Cher tá no gen da main. É? Provavelmente. É a Cher que fez save. Tá? Quem que não tem gancho ainda? Nenhum dos dois, eu acho. Os dois fresh. Então, melhor enganchar, né? Info de portão? Cara, a Cher tá por aí. Esse gen não tava assim, tava? Tava, tá avançadinho. Deixa eu olhar o gen da check. Ali... Eu enxergo o desportão. Caralho, eles... Será que eles não sabem desse gen? Clicaram, gen? Clicaram. Aham, uhum, chutou. Ah, tá por aqui, velho. Olha lá, main, capô.
Também? Sim. Fucker da main. Para, Dot F10, eu tenho quase certeza que eu vi ela pela prestazinha da main. Tá, nice. E agora falta achar outra mina. Será que ele se arrastou, mano? Tá, o Deliverance já foi, tá? É, tem como. Vai comendo pelos cantos, mano, tá certo. Não pode dar Kobe mesmo, sem todo o tempo do mundo. Não. Tá, derrubei a Meg por ali, né? Deixa eu voltar ali. Dá pau. Pode ter se arrastado pro meio do mapa, mano. Talvez ele tente atravessar. Ah, não tá pelos cantos aí, não. Acho que ela se arrastou pro outro lado. Não mostra no compound? Mostra, mostra, mas é 8 metros só. Se ele vê no compound, ele escuta. Dá de dar um ponto? Sim. Acho que dá tempo de achar, cara. Só ir no... Olha pelos cantos do 1 aí. Como você derrubou ela no 7, pode ter descido o 4 também. Sim, pela sim. Parede. Outra parede, qualquer coisa. Tá lá? É. Sim. Ela deve ter se arrastado pela parede do 4. Ah, vai hatch, mano. Fecha a head, acho que, cara, vale a pena fechar. Se for a drena, você consegue talvez buscar, mano. Não era, tá. Presta atenção agora no som. Vai pela parede do 1 aí, olha tudo. Volta onde ela tava, Cafulho. Onde você derrubou ela. Talvez ela tenha voltado pra lá, já que você já olhou? Se ela não voltou, tenta olhar a fundo do 9, tá fundo. Bem fundão mesmo. Opa! Tem mais? Não, né? Não sei. Acho que o de grama só. Ai, que merda. Tá safe. 16 a 8, né? A 6. Ah, foi 2 gen up? Foi. Ah, tá safe. 17. Tá safe, é, porque... Nice call. Ela não tinha zero de up 4. Link não vê scratch mark, cara. Então, é, vê. Ele não vê scratch mark, mas ele não é burro. É, então ah, ele tem... É, ele seguia pelo som. Ele é o demolidor, tipo ele. Eu vou assistir a partida, tipo deles. Nasci não tá lagado. Preciso estofar o máximo possível. Corrupt 6. Tem gen aberto 7. É, Corrupt... Tô guarda spawn, tá? Sorry. É, é 2 gens no 7, tá? Um tá com Corrupt. Ele passou pro outro lado, eu tô no 3 já. Corrupt, man. Ele tem Dylight, tá? Tá vindo pro 7. Stanley, eu vou... eu vou estacar com você, tá? Ele me viu, ele me viu na minha. Tô no gen do 3. Eu vou estacar 3 com o Stanley. Tem gen 7 e 4 aberto. 7 e 4 tá aberto, tá? Tá, eu vou pegar o do 7 aqui, mas... esperar um pouco, porque não tem nada aqui. Tô dupla com o Stanley. Não viu, tá indo pro meio do mapa. Não me viu, não me viu. Tá, talvez dar... tá me visto. Te viu ou não? Sim, me viu, me viu. Tá, tá comigo. Tô indo pro meio do mapa. Olha gente, vocês pegaram? 3. Consegue tankar? Eu posso tankar, aham. Boa. Vou pro pallet. Safe. Boa. Tô aqui no 1 com ele. Tu consegue se resetar, Caveira? Consigo. Tá, consegui abrir e tô indo pra check. Não sei se eu chego, tá? Tá pro save, né? Chego, tá? chego sim. Uhum. Eu ficar aí? Beleza. Então, eu posso me resetar e tankar o outro. Tem outro pallet no 2. Eu vou pegar 7, mano. Tô indo pro 3, tem mais um pallet aqui. Eu tá, vou gridar, tá, mano? Se eu, dropar esse pallet, eu morri. Tá, tô 7. Tá. Segura que eu tenho. Tô esperando.
curei, eu tô na cima. Ele gastar os 5 bump aqui. Tá, tô indo W. Tá. Vou ter que dropar. Drop, drop. Vou check. Tá, tô na check. Aham. Passa aqui, ó. Na palete que tu dropou. Vou passar. Por aqui, isso. Ali deu bump. Nice. Nossa, eu tomei. Tem um pallet ali, eu não vou conseguir. Vou cair de qualquer jeito. Acabou o corrupto. Ele vai deslugar? Deslugou sim, eu tenho um break. Se enrolar ele, eu tenho um break. Perfeito. Avança não. E a gente tá 40. Boa, cavera. Eu tenho um DH ainda, vou ficar rodando aqui. Tá, enrola aí que eu tenho um sprint. Foda que eu levantar, eu posso talvez dar uma insta chase. É agora. Não tem outra hora. Palestra na frente da check. Ele foi em tu, foi em veio tu. Pra mim, sim. A caveira se reseta, né? Aham, tô me trando de novo, eu posso tentar, se eu conseguir. Nice. Stunei ele, tô indo pra 4-all. Tô dropando tudo, guys. Só dropa, mano. Tô indo pra... pro 5. Tem uma jungle no 6, uma 4-all, não sei. Eu tô no 3 ali. Vou tirar o trigen dele aqui do 7. Vou pegar. Tá, eu vou pegar 7 fundo. Nossa, ele não pulou. Caralho, tem gen no 5-1. Tem gen 5-1 e na main, tá? Eu tô nele. Fechou. É aqui o gancho? Não. Ele vai enganchar pro lado da check. Eu não tenho proteção botar. Nenhuma. Okay. Pra onde eu tenho que levar ele? Mantém aí, cara. Tem que manter aí. Manter aqui, tá. Manter 5 ou check. Eu salvo e ajudo. Ele passou pro outro lado do Vant. Será que dá pra me resetar? Eu vou tentar e você tanca pra mim se ele vem. Ele veio 7, o trigen dele tá aqui ainda, tá? É, ele commit, ok. Vou pegar gen, então. Tem um gen no relhão do 5 ali, tá? Farpa do trigen. Tá, vou pegar a gen do trigen, então. Peguei o gen do 5 aqui, relhão. Ele chutou meu gen. Peguei a caveira. Puxei ele pra trás da main. Qual gen que você tava fazendo, cara? 5-1. Tô na main com ele, tá? Peguei seu gen aqui do 5. Ah, vou manter ele um pouco na minha. Foi por dentro? Por dentro. Vou comentar com a caixinha. Quebrou a main. Tá comigo na main ainda. Tem pallet aí, Vant? Eu tô de boa, acho. Tá. Quer coisa, fala que eu... Give up. Veio no Rei Leão. Nossa, 60, meu gente. Ele tinha errado, ele givou. Chutou vem, gente. Vem 5-1 aqui, cara, eu te reseto. Eu tenho o Sofker. Tá. Cara, eu tô fudido atrás da main, mano. Ô, Caveira, você me reseta no 9? Ele givou isso também. Eu tô aqui no 6 me curando. Eu tô na história do 6 aqui. Vem pro meu gen do 5-1. Caralho, ele conseguiu desse hit. Vai chutar o gen, talvez ele give. Você tem botanic, não? Sim. Tá comentando quem tá no 3, cuidado. Não tem ninguém. Tá, ele então ele vai vir pra mim na check, sim. Por mais rápido. Veio pra mim na check. Tá comentando, cara. Eu tenho uma janela aqui pra fazer. Tá no meio do mapa. Tá. Ele te givou? Givou. Vou te reservar. Nega info. Ele passou pelo meu gen, do 5. Ele passou pelo relhão. Me viu 9. Tô aqui. Eu vou pegar o do relhão ainda. Tô puxando 9 fundo, tá? Ele tem overcharge, tá? Uhum. 9 fundo com ele. Overcharge, Dying Light, Corrupt. 40, gente. Comitando. Tem que poupar aquele gen ali, tá? Porque não tem nada. Ah, give off, Relhão. Tô avançando main build, tá? Tá comigo aqui no meio da jungle. Qual que é o gen do Rei Leão, que a Vera tava? Tava, tá 50. Eu vou tentar passar com o sprint. Ele chutou, gente. Tá, eu clico. Ele vem em mim, vem em mim. Deixa, eu vou encostar isso aqui. Parece... Tá. Mendoz tá 20, tá? Ele vai voltar no Rei Leão. Sim, tá voltando, Caveira. Sim, eu vou pra jungle aqui de novo. Se ele chutar, eu já tô aqui pra clicar. Ele não vem em mim, né, lógico. Ele não vem pra mim. Não, foi 9. Ele foi 9. veio main. Deu certinho, sabe bom. Tá me duplo no relhão. Fechou. Perfeito. O 5-1 tá 60 aqui também, tá? Eu tenho a palete do 9 aqui ainda.
Eu morro, tá? Cara, acho que dá tempo de poupar sim. Tem um gancho do meu lado. Se vocês poupar e colar alguém comigo em 5-1, a gente poupa, a gente poupa. Tá indo pelo 9, tá? Tá indo pelo 9. Nossa, Caveira, você jogou bem, cara. Eu vou lá com o stun. Eu tenho DS, tá? 95, eu popo. Tá. Você popa? Então eu vou pro save. Consegue deixar 9-9? Ele givou, givou. Givou? Então popa, então popa, então popa, então popa. Nice. Vai falar pro meu DS ativar. Portão 7-9. Cara, eu peguei o 6. Posso te resetar aqui. Abre 7, abre 7, abre 7, Siri, abre 7. Ele me perdeu, vai atravessar o mapa, eu acho. Tá, eu dei pro preview do portão aqui. Não tem palette 9, Caveira. Ele foi 9. Talvez ele venha pra menos 7, tá? Comecei a abrir agora. Se ele vir, eu vou levar ele pro lado da chave. Eu tô uma palette aqui na pedra. Tá tempo, senhor? Ele tá quantos? Ele... Tá 40. Ele não me viu, tá indo 7, 7, 7, 7. Tá, eu posso manter ele aqui. Eu posso manter ele aqui. Tem palette. Tô indo pro 6. Tô indo pro 6, tô indo pro 6. Começou a abrir o 6 já? Tem, sim, tá 50. Tá, ele me zoneou, vou tomar um hit, mas vou tentar chegar. Tá aberto. Eu posso ter um completo, seu. Cara, eu tenho uma main. Eu vou tentar fazer a POG na main ou eu morro, cara. Nossa, fiz a POG, nem fudendo. Tô indo pra vocês. Na janela da... O caveiro é fresh, tá? Não esquece. Tá de bump. Ele gastou 4 bump, eu acho. Os caras fazem bem. Ah, cara. Tá safe, 3 escape. Eu não botei fé que ele ia vir reto. Tá safe, mano. GG. Caralho, jogaram essa porra, velho. Tá tomando no cu. Cara, não botei fé que ele ia vir retão assim, mano, igual um caminhão. Tomou a POG da main build, velho. Tomou a POG. Bruto ou deadlock? Ele pode ter posto um bambu agora, mano. Não, vamos conferir na partida, é melhor, mano. Ele pode ter mudado a build inteira. Certo. Aqui é o quê? Então, não consigo saber ainda. Corrupt 7. É, aqui é 7. E tem fudeu? Corrupt 7, não. 8, 4 tá open. Não, ele tá perto do 8. Cara, eu vou correr lá pro 6, mano. Cara, eu vou dar W no 4 aqui já. Um... Tem Corrupt 9 e 8, tá? Tem um Gen no 1 aqui. 9, 8, 7, Corrupt. Tá. Pegar Gen 3. Vou ver se tem gente na checa. Ele tava no número alto a última vez que eu vi. Não tá. Não, ele tá descendo 6-3 aí. Tá descendo? Peguei um aqui. Tá indo no 3-3-3. Consegue dar info se ele vem 2? Eu estou feito, tá? Tá. Eu vou sair daqui então, porque não tem nada. Artbit 3. Perdi info, tá? Nossa, ponta 20, mano. Eu larguei meu gen, cara. Porque não tem literalmente nada. O oh, meio aqui tá forte do 4. Vou tá. Pegar o caveiro não, mano. Tá bom. Não tem muito... Ele olhou o gen do 3, tá indo pra cheque. Tá indo tá. Pra cheque, tá? Peguei 3. Tem G6 aberto, tá? Talvez ele me veja, tá? Não me viu. Não me viu, foi pro 1, acho. Quebrou, chutou o gen. Tá indo pro 4. Ele tá indo o caveiro instante. Negou info, já. Tá. Eu tô no meio do mapa aqui no mapa. O gen tá 20, ele chutou o nosso gen. Sim. Tá procurando no 4. Quer pegar a info do Call of Brian? Isso, Call of Brian. Eu vou clicar no ele meu tá na farol do 4. Me achou no 4. Peguei um aqui. Tem um palete no meio, também. Depois do Vault. Tá. Na pedra. Ele deu fake W, só deu W. Tá. A gente tá 53, tá? Lembrei do deadlock. Né? Tá. Cala a boca, Chuplay. Ele pulou. Ele virou em mim. 7, não, virou, não, não. Okay. Você. Tá em mim. Tem um palete no 7 ainda. Perfeito. Tá 51. A gente tá 90. 99. Um fundo tá 40. Ai, pô. Eu posso deixar 99 aí. Sim, dá pra negar aí quando ele pegar o poder. Tá, 399. Vou pegar 6. Vai pegar 70, o poder, então, que gevou, tá? Tá, vou negar info, tá? Eu dei pra ali aqui também. Tem no lap 3.
Você vai ligar o poder quando pegar a visão, tá? Tava no ele tá vindo um aqui. Ele vai dar call of Brain no Gen, fica ligado. Eu tô um já. Tô avançando 6, tá? Tá. Ele tá indo olhar no Gen agora. Eu vou ficar clicando M1, né? Chutou. Parece que ele tá voltando 4, tá? Cuidado. Sim, ele tá indo 4. Faz clicando, tá acontecendo. Cortou pro 5, cortou pro 5. Ele não tá tem mais jeito do Oni. Check, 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 parece 3. Que vai 6, cuidado. Eu tô no Gen do 9, tá? Ele vem ao aviso. Vou clicar no meu Gen, tá? Eu tô clicando no tô... Eu stealthei. Eu stealthei 6 aqui. Peguei um fundo. Ele tá olhando 6 e chutou 6. Tá indo 9, Stan. Tá. Não, voltou 3, voltou 3. Voltou 3, tá indo pro meio do mapa. 4, se pá 4, se pá 4. Dei pra livre pra check. Vou lá pegar o 3 de volta, tá? Tá indo pro 4. Eu tô atrás de uma árvore aqui. Ele não... Mano, tipo, ele tá olhando pra todos os lados no 4. Não... Ele quer pegar visão pra... Sim. Pra ligar o poder. Tá vindo pra 1, tá talvez 2, me 2, veja. 2, 2, 2. Tô clicando 3, tá? Não me viu. Vai chutar meu gen. Cliquei 1 de novo e dei pra dentro. Tá. Tá vindo pra check e tá indo 4. Indo 4. Tô voltando pro um fundo, tá? Tá. Tô deixando 399 de novo. Chutou de novo. Tá procurando 4. Parece que vai 7. Não tem mais um. Vou poupar 9, tá? Pode poupar. Pode. Tá. Off Brain reset. Bloqueou 3. Ele tá 4, campando 4. Tá indo 2, eu acho. Sim. Me achou. Tá, peguei o 1 em seguida. Tá, tô fazendo 3. Fez, quer dizer. Tô com ele na check, cara. Fechou. Ele virou no gen. Foi 4, sim. Vou voltar lá pro um fundo. Tá comigo no 1, tá? Fechou. Você está 50. Se precisar vir o fundo, avisa, tá 60. Estou nele. Tô aqui no 1 ainda, na foi. Tá. Deve ser uns 30 segundos de poder ainda. Quebrou a pallet, tô dead zonado. Tá, 80. Ele me perdeu, calma. Comigo? Nice. 10 segundos mais ou menos, 10 segundos mais ou menos poder, tá? Posso poupar. Perfeito. Aqui? Tem 9. Pode poupar. Perdeu. Nice, mas porra. Talvez eu tome hit aqui. Consegue poupar, Celia? Pop, sim. É um poder inteiro pra ele no 9, tá? Gen 4, 7, 8. Info desses. O 1 tá muito avançado, tá? Tá, Stanley, seu gen tá quanto? Tá 70. 70, eu vou deixar 699. Ele chutou 4 e tá subindo pro 7. Deixei 699. Ele tá vindo em mim reto, tá? Ele veio 8, veio 8, veio 8 em mim, tá? Veio 8? Eu vou poupar 6. Tá comigo aqui no 8. Bloqueou o seu Stanley. Fechou 8. Perfeito. Eu vou poupar 1, tá? 3, quer dizer. Tá, pera, tá quanto? Tá 80, deixa eu poupar aqui. Tá, eu vou deixar 99 então. Tô com caveira, eu posso resetar ele aqui. Pegou o poder no 9, tá no 9,5, tá? Fechou. Tá pro 8. 3 tá 99, o 8 tá 80. Ligou. Bloqueou 3. Poder em mim. Aham. Tô contando deadlock. Tem um pallet 7, tá? Fechou. Tem que gridar, senão eu morro. Aham. Grida aí, mano. Portão 4. Tô campando deadlock, tá? Mas tá um pouco longe 4, pra caso ele venha aqui. Perfeito, ele me perdeu aqui. Calma. Resetei o caveiro no meio. Só stealth full. Comigo. Tá. 10 segundos pro deadlock. Aham, 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Copei. Tá comigo 7 ainda. Nice. Tá. Abrindo o quê? Eu vou começar a abrir o 4 já já. Tô 4 com ele, tá? Tô 4 é, com ele. O Stanley tá do meu lado aqui. O caveira tá abrindo 2. O caveira tá abrindo 2. Give up. Sim, ele veio. Tá quase acabando o poder. Quantos segundos? Não sei. Mas tá quase acabando. Tá, ele ligou faz tempo. Ele tá no meio. Eu tinha dado pra livre. Consegui dar um sustinho nele. Tá em mim aqui no 4. Vai acabar, Sari. 2 tá aberto, basicamente. Só vem W. Nossa. Vem 2! W2! Mano, a hora que eu ia tomar down, acabou o poder. O Stanley tá aqui já? Só vem! Caralho, no hook, mano! Nice, mano! Jogamos pra caralho! Vai tomar no cu, mano! Isso. Tanca pro Sunny, mano! Pelo amor de Deus! Não precisa, não. Nice! Caralho. É isso, vai caralho. Vai de olho aí, Stanley. Meu Deus!
Você tem que dar dois ganchos porque a gente perdeu dois pontos. Com todo respeito. Ah tá, cara. Matar de susto. Por que que seu Corrupt não apareceu? É, então. Eu tava achando que você tava sem Corrupt, mano. Fechei o cu agora, mano. Aí tem que alguém achar aqui no Corrupt. Qual é a chance deles estar fora? Bem, eu acho. Eu quero que você vá pra cá, mano. Duas vezes não, né, mano? Ele foi por engenhos abertos, né? É só ficar comentando aqui. Isso, vai por engenhos abertos, cara. Cara, dá pra você givar o 2Play. Dá pra você givar no engenhos, mano. Acho uma boa. Sabe por quê? Ele é o melhor chaser desse time, mano. Só vai pra outro. Eu vi os caras descendo lá pro Gen 1. Só vai reto aí. Tem gente naquele Gen 1. Aham. Não, não tem. Tem sim. Stealthar. Pra live Big Monster. Achando isso. É, o Mateuzeiro vai querer puxar Chase, então. É, comitê outro perfeito. Loop. Hello. Nice fridge. Muita full, mano. Uhum. Tá safe, vai de relanche. Não, não, só quis dar o toque. O Mateuzeiro é o mais cracudo. Nice to play. Tu pode campar com o poder e garantir a vitória. Não sei se vale a pena, mano. Campar com o poder? É. Pra garantir o struggle, você acha que não vale a pena? Pra garantir a vitória? Você só precisa disso. Vida. Você só precisa da vitória. É. Tá bom, tá bom. Espera um pouco, não liga insta. Sim. Espera uns 10 segundos, aí você dá, já consegue ligar. Né? Você tá usando duração? Tá, né? Tá. Uhum. Fechou. A gente tem ponto acumulativo, né, mano? Que boa, mano. Foca na vitória. Tá. Se a gente ganhar o confronto da Madness, a gente passa. Já pode ligar o poder já. É isso, só garante o jogo. Se alguém vir, só troca. Fecha. Tá, cuidado com o flash, tá? Nice. Pega o loop, pra parede, mais simples. Mais fácil, pega o loop e garante a vitória. Pega o loop pra parede. É que o Mateuzeiro tá aí. Veja. Agora você pode jogar pontuar. Será que tem parede save? Acho que não, né, mano? Não duvido nada que o Mateuzeiro tá aí por um flash, mano. Porque eles precisavam de... Quer ver? Não, não tava, não tava. Ah, só garante o gancho também. Pô, você acha que dá pra dar um 4K, cara? Nice, Chuplay, você é muito bom de Oni, velho. Você é louco, mano. É, cara. Pra lá pra dar um 4K, mandando. Tá, agora eu vou feliz aqui. Se faz o gancho da Nancy, sua visão. Trocação de gancho aqui é eterna. Né? Dá pra você pegar poder e não matar o Liup agora. Ou campar os dois com poder. Mas você não pegou, isso. Né? Não, mas relaxa. O que eu quero fazer? Troca mais o cara ficar no gen? Então vamos fazer o seguinte. Vou derrubar ele.
Nice. Agora tá na hora de fazer o 4K. Bora. O Elton não ativado, ele vai pegar o brother pra fazer a troca. Consegui derrubar mais um. Onde é que tava o outro que eu derrubei? Lá no 6. Tava aqui, né? Uhum. Onde será que ele tá aqui? Tem na cidade com flip-flop, talvez? Talvez. Tá no pallet? Quê? Não, tem na cidade com flip-flop. Deve estar em Nárnia já. Talvez. Tem que achar o reset. Acho. Todo mundo aqui. Achei a Meg. Eu queria. Ela é a Fresh, né? Hum? Quem que é Fresh? A Cher é Fresh. Meg. Não, a Cher. Cher? A Cher é Fresh. Fechou. Ah, mas a Meg tomou um gancho, né? Ela não é ruim também não, mano. Nossa. GG. Dá 7 gancho? Nice, pô. That's nice. Ah não, 6 anos. 6. Agora é mais um. 16 a 11, tá nice, pô. Pode ser. Eu tipo, tá? Perdi a chance de dar 4K, foi boa. Mas foda-se. Whatever. Nice guys, GG well played. GG well played.